A partir de agora, está iniciando o programa com maior audiência na hora do almoço. Alerta Tocantins, com Otávio Souza. Terça-feira, dia 20 de abril, terça-feira, meu povo! 11 horas mais 51 minutos, muito obrigado pela sua companhia. Esse que vos fala, Otávio Souza, tá aqui, olha. No Instagram também, Otávio. Brasil! Nos bastidores, né, da nossa vida. E muito obrigado pelo carinho, você que acompanha o nosso programa a partir de agora, pelo YouTube, Rede TV Tocantins, também pelo Facebook, Rede TV Tocantins. Também você pode assistir o nosso programa pelo site www.redetvto.com.br e também você assiste pelo canal 29.1, Net TV e Vivo TV. Gente, todas as plataformas para você já ficar bem informado na hora do almoço. Líder de audiência, muito obrigado pelo carinho. As cidades que nos assistem dão uma ótima audiência, seja ela Miracema, Miranorte, Porto Nacional. Um beijo, meu querido Luzi Mangues, também Miracema, Miranorte, acompanhando em peso. Manda um abraço para todo mundo lá, hein? E também nosso querido Taquaralto, Taquari, você do Aurinho 1, 2, 3, 4, você do Santa Bárbara, você do Santa Fé, você que acompanha o nosso programa em toda a região sul, região norte, muito obrigado, meu povo, pela grande audiência e também pela internet. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês que estão ligadinhos a partir de agora no nosso Alerta Tocantins. A bagaça já está instalada, agora vai começar. Eita, tá lotado pela tampa. Tem maconheiro que se deu mal, tem também um homem que foi pego com a mão na botija. Estava roubando dinheiro? Não, ele foi no shopping e conseguiu fazer um feito histórico. Você vai no shopping, ele não roubou relógio, ele não roubou, né? Ele não roubou o que mais, gente? Aí um celular, ele não roubou um celular, ele não roubou joias. O que que ele roubou, Otávio? Uma cueca! Isso e muito mais hoje no nosso programa. Eita! Olha só, gente, vamos começar abrindo o programa, porque eu estive visitando o primeiro batalhão da nossa capital e acompanhando de perto o que os nossos guerreiros passam no dia a dia. Vamos abrir o programa aí, fazendo essa visita sensacional. Agradecer também a Major Marlene, ela, né, com aquele apoio sensacional que ela sempre dá, né, e ela lá comandando, né, a primeira mulher à frente do primeiro batalhão aqui da nossa capital. Vamos acompanhar na tela. Nós hoje viemos até o primeiro batalhão para acompanhar. Os dados eu vou pedir que a produção já coloque aqui no telão, tá aqui? Olha, os dados da Força Tática, olha, pessoas presas, foram 85 pessoas presas. Vamos encher a tela para quem está em casa melhor? Olha, 85 pessoas presas pela Força Tática. Armas apreendidas, 22. Veículos recuperados, 24. Drogas apreendidas, foram aí 85 quilos. E também confrontos contra as almas cebosas, foram 7 confrontos. Isso mesmo. Parabéns à Força Tática, essa é a produtividade da Força Tática no primeiro trimestre. Palminhas, parabéns para a Força Tática. Imagens na tela, olha aí o que foi recuperado, tá vendo? Apreendido. As armas de fogo, apreendido, munições, apreendido. Podem passar nas imagens rapidinho. Aí, ó, você acompanha dinheiro apreendido, arma, celular, pode ir passando, viu? Pode ir, pode arrochar. Olha aí, ó, Força Tática, parabéns. Olha aí, mais uma, olha aí. Isso é Big Bimbo, tá vendo chiclete, não, viu? É cocaína, é caceira, é só que no preto, viu? Pode passando, olha aí, ó, é celular com força, viu? Toda apreensão aí com celular, viu? Olha aí, ó, parabéns, Força Tática, vocês dão um show, gente. Você sabe que é sensacional, olha, cada apreensão, uma mais top que a outra, a polícia está de parabéns, é só apreensão rocheda, é tirando de circulação a mancebosa, é aprendendo as drogas, é fazendo o trabalho preventivo para evitar, né, que futuramente isso aí, ó, isso aí possa ser igual aconteceu e vem acontecendo, possa ser aí gerado, né, um latrocínio. Porque essas almas cebosas estão na rua roubando, é para conseguir dinheiro, para usar essas desgraças aqui. Então ele rouba,
né? Rouba seu celular, rouba seu notebook, rouba seu veículo para comprar droga. É, roubar até as cabeças de gato para trocar por droga. Então, parabéns à Força Tática que tem tirado de circulação, tem apreendido essas drogas e evitando que você, cidadão de bem, seja prejudicado. E atenção, você que está em casa, você está dando bem, trabalhador, muitas vezes você fica indignado. Ah, eu fui abordado, eu não gosto de ser abordado. Eu sei que é uma situação desconfortável, eu sei. Mas a polícia, ela faz esse trabalho porque ela se preocupa com você que está aí do outro lado da televisão. Ela se preocupa com você. Por quê? É cada abordagem que é feita, né? Cada vez que ele diz, opa, para aí, vamos revistar. É porque ele está nas ruas protegendo um cidadão de bem. Porque é nessas abordagens que se descobre a droga, é nessas abordagens que apreende menores que estão aí roubando, tirando vida de pais, trabalhadores, pais de família. É nessas abordagens que estão prevenindo o crime nas ruas aqui do nosso estado do Tocantins. Parabéns à polícia pelo ótimo trabalho. Não fique chateado se você for abordado. É um trabalho rotineiro e que precisa ser feito. E é só elogios para a polícia, porque ela sim tem trabalhado incansavelmente para tirar as alminhas cebosas de circulação. Parabéns! 12 horas, né? Mais 59 minutos, 12h59. Vamos encerrando por aqui esta bagaça. E amanhã, quarta-feira, é feriado! É, feriado! Nós vai trabalhar? Vai! Isso mesmo, amanhã todo mundo aqui, viu? Não pense que amanhã tá de folga, nem você, Lani, nem a outra lá, a menininha Maguinha, também não. Amanhã todo mundo aqui. Amanhã eu estarei às 7h30 da manhã, já começando o dia com Alerta Tocantins Manhã. Eu aguardo você. E às 11h50, amanhã eu volto com Alerta Tocantins Meu Dia. Beijo, fui e até amanhã. Vida que segue, coragem. Coragem que eu já ainda é terça-feira, viu? Pessoal, agora eu consegui encontrar minha loja. Tudo do mundo infantil. Roupinhas infantil, enxoval para o seu bebê e muitas ofertas. Veja só. E na Star Kids, tem promoção? Claro que tem. Diz aí, Brenda. Tem sim, mamães. Aqui temos bolsas com 20% de desconto e conjuntos infantil masculino por apenas R$ 29,90. Corre pra cá, mamães. Não perca essa oportunidade.